Gente, desculpem por daqui vídeo, né? Desculpas, tá? Então, vocês estão vendo? Então, segunda dica água. Dica é água. Para a terceira tentativa. A terceira tentativa foi pra você, que é, ok? Oh, gente! Gente, olha isso que legal. Gente, a bolha é muito resistente. Ela não estourou até agora. Agora estourou. É lá pro Aquagarrio. Não sei se vocês sabem onde que é, mas é um aquário lá do Rio de Janeiro. Como falei pra vocês. Tchau, gente. Espero tenham gostado. Gente, eu deixei vocês. Eu vou deixar vocês totalmente rosa. Dá pra ver, né, gente? Pera aí, deixa eu tentar. Assim. Oi, gente. Oi. Pronto, gente. Eu tinha dançado vocês rosa, pô. Desse negócio. Desculpa. De novo. Então, tchau, tchau.